Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Tente Tech. Aqui é Rodrigo Vaz falando. Olha o que eu tenho em mãos aqui hoje, Huawei Mate 30 Pro nessa cor preta. Lindo, lindo, lindo. Comprei esse smartphone, vocês sabem que eu já utilizo, né, o Mate 30 Pro desde novembro, quando eu estive na China. Comprei esse aparelho para mim lá, é o meu aparelho de uso pessoal. E é justamente por esse motivo que eu vou apresentar para vocês hoje cinco motivos, na verdade, quatro motivos ok, a gente consegue relevar. Um motivo que me irrita bastante nesse smartphone, que sem dúvida alguma é um smartphone fantástico. Então eu vou apresentar aí cinco motivos para você pensar duas vezes antes de comprar o seu Huawei Mate 30 Pro. Inclusive esse aparelho que eu tenho aqui em mãos agora, preto, eu comprei só para poder fazer uma rifa para vocês. Eu vou deixar até um áudio para vocês agora aí do Júlio, meu amigo Júlio, lá do meu grupo de ajuda. Meu irmão, quando teve a rifa do OnePlus 7 Pro, vocês fizeram uns 10 celulares de rifa, doido. Aí chega num rochedo e vocês só faz um. Aí é foda, porra. Faz um, caralho, tu é doido, é. Isso aí era pra ter no mínimo 8 rifas desse celular, doido. Quando foi o OnePlus 7 Pro, eu lembro que Vilela botou bagulho de rifa que só o caralho. Terminava uma, botava outra. Terminava uma, botava outra. Tinha que ser do mesmo jeito também. Quando foi com o celular rochedo, vocês fizeram, porra. Aí esse daí também é rochedo, não merece não, é. Era pra colocar um mói dele também, porra. Um mói mesmo, colocar 10 logo. Terminar uma, fechasse uma, colocava outra, abria outra. Fechasse uma, abria outra. Se vocês olharem direitinho, doido, o celular até agora, desde quando eu entrei nesse grupo, desde o dia que eu entrei nesse grupo, o celular até agora que teve mais rifa foi o OnePlus 7 Pro, doido. Foi uns 8 celulares, se eu não me engano, foi quase 10. Eu lembro que terminava um, abria outra, terminava um, abria outra. Era celular que só o cara da OnePlus. Tá aí então, vamos abrir mais uma rifa. Então, após um pedido desse tão singelo, né? Eu não tive como recusar, eu tive que comprar o aparelho e botar mais uma rifa aí para vocês. O link para você participar, as instruções vão estar aqui na descrição do vídeo, logo aqui embaixo. E esse smartphone aqui, ele é sim versão global, mas vendido aqui na Europa, porém sem serviços Google. Mas já está com todos os serviços Google instalados por mim. Inclusive, eu vou deixar o card aqui em cima para vocês, do tutorial ensinando vocês a instalar os serviços Google no seu smartphone da Huawei, seja ele versão chinesa ou versão global, desde que ele não tenha vindo de fábrica com os serviços Google já instalados. Então, enquanto a gente roda aí a vinheta, já vai deixando aquele like no vídeo para você não esquecer. Se inscreva no canal se você não é inscrito, marque aí o sininho de notificações para você receber os avisos dos próximos vídeos. Inclusive, em breve, já vamos ter aqui no canal o Xiaomi Mi 10, Xiaomi Mi 10 Pro, a família Samsung Galaxy lançou agora, o S20 Ultra, eu estou tentando trazer o S20, enfim. Então, você não pode perder essas novidades todas. Então, marca aí o sininho de notificações, beleza? Bora lá, então, para a vinheta e vamos conferir os 5 motivos para você pensar em não comprar o Huawei Mate 30 Pro. Partiu! Bom, galera, por que eu digo pensar em não comprar? Porque eu, né, Rodrigo, comprei esse smartphone para mim e estou usando ele todos os dias, há mais de 3 meses. O aparelho é fantástico, tá, gente? É muito top. A câmera dele é sensacional, a autonomia de bateria é fantástica, o aparelho é lindo, essa tela waterfall dele é uma coisa surreal. O aparelho é fantástico, é incrível. Tanto que eu coloquei no meu último vídeo de 2019, eu vou deixar o card aqui também para vocês, como o melhor smartphone do ano. Porém, agora a gente já tem alguns lançamentos em 2020, já tem o Mi 10, Mi 10 Pro, já tem o S20 Ultra, enfim, alguns aparelhos estão por vir ainda, o próprio Huawei P40 Pro vai ser lançado em breve, e a ordem natural das coisas é que, sim, o Mate 30 Pro vai ficar em algum momento em segundo, terceiro lugar, dentre os mais tops do mundo, tá? Na minha opinião. Mas, sem sombra de dúvida alguma, é um excelente smartphone. Primeiro motivo que eu coloco aí como um ponto negativo do smartphone é o som estéreo dele. Mas, Rodrigo, ele tem som estéreo e é ponto negativo? Sim, porque a parte de cima dele, o som que sai na parte superior do aparelho é por baixo da tela. Então é um som baixo, tá, gente? É um som baixo. Quando você cobre a parte inferior do aparelho, que é onde sai o som de verdade, o som fica bem baixinho, bem abafado. Então não é um som estéreo satisfatório. Aqui, galera, vocês estão podendo já escutar com os dois alto-falantes abertos, tá? Aqui eu vou colocar próximo para vocês poderem escutar melhor aqui com o alto-falante de baixo, tá? Agora eu vou fechar o alto-falante de baixo.
E aqui vocês vão escutar só o de cima. Olha como é que é baixinho e abafado. Só a minha voz aqui falando com vocês já elimina completamente o som, né, do smartphone. Então, é um som estéreo, vamos colocar aquele meia boca. Quando está aberto aqui embaixo, é ótimo, maravilhoso. Mas quando a gente trava aqui e só sai em cima, ele sai por baixo da tela, é um som baixinho. Então, realmente, é um som estéreo fraco, no meu ponto de vista. Segundo ponto negativo desse smartphone, no meu ponto de vista, são os botões de volume, que na verdade não existem botões, né? São todos táteis, né? Você aciona dando dois toques, de uma lateral da outra, ele vai e ativa o volume. Mas, por exemplo, quando você está com o smartphone no bolso e você quer mudar o volume, aumentar ou baixar, você não consegue. Você tem que pegar o aparelho em mãos e poder mexer ali para você poder ver o que você está manuseando ali no aparelho. Então, não é uma coisa tão prática. É muito bonito, mas é pouco prático. Tanto que a Huawei, para o P40, P40 Pro, pelas imagens que eu já vi de renders e tudo do P40 Pro, eles já voltaram a utilizar os botões físicos, né, de volume, para cima e para baixo. O terceiro ponto, que para mim não é uma coisa que me incomode tanto, mas vamos colocar aí que a cada 100 pessoas que poderiam comprar o smartphone, apenas uma compra, porque não tem os serviços Google. Por mais que seja simples instalar, fácil, é uma coisa que deveria já vir de fábrica, de loja, né? Você tem que tirar o aparelho da caixa, ligar ele e começar a utilizar. Então, ele não ter os serviços Google é uma coisa assim que atrapalha muito. O único aplicativo que eu não consigo baixar direto da Play Store nesse smartphone, mesmo após a Play Store já instalada, certinho, rodando perfeito, consigo baixar tudo, tá? Facebook, Gmail, o aplicativo que você quiser, tá? Instagram, roda tudo perfeito. O único aplicativo que não aparece quando você bota na busca é o Netflix. E aí eu tive que buscar um APK de uma versão anterior para poder instalar aqui. É a versão 3.16.6. Inclusive, o link para você baixar esse APK eu vou deixar aqui também na descrição do vídeo para vocês. O quarto motivo que me incomoda, aí já vamos começar, né? Incomoda bastante, vou ser sincero para vocês, é o fato do teclado, por ele ter essa tela waterfall. Quando a gente abre o teclado para digitar, o teclado ele pega já quase que beirando aqui nessa queda da tela. Então, quando eu estou digitando deitado, que eu faço isso muito, tá, gente? Essa vida que eu levo aqui, eu faço tudo sozinho. Eu que faço os cupons, eu que ajudo os grupos, eu que respondo as redes sociais todas, Facebook, Instagram, eu que respondo nos vídeos também. Então, enquanto eu não estou fazendo isso aqui durante o dia, eu estou deitado à noite e antes de dormir, eu deito e coloco o smartphone aqui em cima e vou responder. Só que essa posição é extremamente ruim, é horrível. Eu quase deixei já o smartphone cair na minha cara, sei lá, já perdi a conta, umas 10 vezes. Porque a tecla fica muito do lado e o dedo não alcança. Então, eu tenho que segurar com uma das mãos e com a outra digitar. Isso, para mim, incomoda bastante. Eu não consigo encurtar o espaço do teclado na tela do aparelho. Aqui vocês podem ver, ó, que a tecla ela fica bem na lateral. A tecla já fica bem, bem na borda. Então, por exemplo, se eu quiser digitar aqui o 1, o Q, o A, aqui o número, aqui na outra ponta o 0, o P, ele já é bem na extremidade, tá vendo? É bem difícil. Quando a gente segura o aparelho aqui assim, você digitar, você tem que apoiar ele na ponta da sua mão, aqui, ó, segurar aqui por baixo, e aqui você não consegue alcançar, ó, com o teu polegar. Ele já tá muito justo aqui, ó, para digitar o P, ó. Tá vendo? Eu não consigo digitar o P. Olha lá. Ele não tá digitando. Agora foi. Agora foi. O zero, ó. Aqui o Q, ó. Muito difícil. Tô tentando digitar o Q. Tô tocando na tela. Ó. Agora ele tá indo. Tá vendo? Número 1. Aqui o Shift. Tá vendo? Agora foi. Mas é muito desconfortável. Isso aqui, o peso todo do aparelho tá caindo pra frente. Então você tem que apertar aqui o aparelho aqui nessas bordas, para ele segurar, ficar firme. Então você dá um molezinho, o aparelho já desliza, já cai. Então quando você vai tentar baixar o dedo, você pode, na verdade, você vai afrouxar um pouco aqui, você vai tentar abrir para alcançar melhor. Aí tá vendo? Ele já escorrega. Então aí você tem que vir aqui, digitar, segurar aqui e digitar com a outra mão, entendeu? Aí vai de boa. PPP, QQQ, 1, tá? Vai de boa aqui, mas você tem que segurar com uma mão e digitar com a outra. Então, para a gente responder aqui rápido as mensagens, né, digitando do jeito que a gente faz quando está com o smartphone normal, a gente não consegue.
Já quando a gente está na posição normal, né, em pé, digitando, você tem um acesso melhor. Você não precisa segurar o peso do aparelho. Aqui a gente tem que segurar o peso para ele não cair. Então, quando você está com ele na mão, você consegue. Digita de boa, funciona legal. Mas quando você está nessa posição, é horrível, porque o peso todo dele cai e a tendência é desabar na tua cara mesmo. Aqui, quando a gente está segurando, ó, com, né, na forma normal, que eu não estou tendo que segurar ele por baixo aqui, segurando ele, pressionando ele, você segura normalmente assim, né? E aqui a gente consegue digitar normal, ok? E agora vamos, galera, ao quinto motivo. E para mim, no meu ponto de vista, é o motivo principal que me faz pensar todos os dias em trocar esse aparelho. Eu vou todo dia, quando acordo, vou dar mais uma chance para a Huawei. Vou esperar, vou dar mais uma chance para a Huawei. Eu já estou utilizando a última versão que existe para esse aparelho, mais atualizada. É a versão 10.0.0.196. Vou mostrar para vocês aqui. E hoje, que já é dia 17 de fevereiro de 2020, até hoje a Huawei não habilitou ainda o modo macro. A gente tem uma lente, uma quarta lente aqui no sensor de câmeras, que é de enfeite. Até hoje, cara, isso é um absurdo. A gente não tem o modo macro no smartphone. Vocês estão vendo pela imagem aí, ele já deveria reconhecer automaticamente o objeto quando você está com a câmera, com a inteligência artificial ativada, né, a câmera aberta. Ele já reconhece automaticamente quando você está próximo e ele abre, né, o sensor macro, que não é o caso, até hoje não foi atualizado. Inclusive, mandei mensagem para o suporte da Huawei aqui da Espanha e a atendente lá me respondeu que não tem previsão e ela não sabe me informar quando que vão atualizar e liberar essa função do smartphone. Então, para mim, que sou gerador de conteúdo, estou sempre postando Instagram, stories, tudo, eu preciso do modo macro no aparelho e eu não tenho, não posso utilizar. Qualquer aparelho intermediário hoje já tem modo macro, quando você liga ele já está funcionando o modo macro. Até nesse outro aparelho que eu comprei aqui também, mesma coisa, o modo macro não ativa, não funciona. Já na linha Mate 30, que é o irmão mais novo dele, né, a linha intermediária dele, já tem essa função. O Mate 30 que eu apresentei aqui no canal, na cor laranja, já tinha essa função. Você aproximava o objeto, ele já reconhecia e já abria o modo macro automaticamente. E não acontece com esse aparelho, cara. Eu não sei porquê, mas isso me incomoda muito. Beleza? Então, galera, foi isso. Os 5 motivos que me levam a pensar todos os dias se eu realmente vou continuar utilizando o Mate 30 Pro, ou vou trocar por algum outro, talvez o Mi 10 Pro, talvez aí o P40 Pro, vamos esperar, né, para ver como é que vem, que tá prometendo vir monstruoso também. Possivelmente eu irei trocar, mas sem sombra de dúvidas é um aparelho fantástico. Continuo com a minha opinião de todos os aparelhos que eu peguei até hoje em mãos, pelo conjunto todo, é o aparelho mais top que existe. Lógico, ainda não peguei esses lançamentos todos, mas acho, acredito que em breve vou mudar de opinião, beleza? Mas foi isso, galera, muito obrigado por assistirem até aqui o vídeo. Se você não deixou o like no início, já deixa agora. E se você também esqueceu de se inscrever no canal, se inscreva e marque o sininho para você também receber as notificações dos próximos lançamentos aí que eu vou trazer com toda certeza aqui no canal, beleza? Tamo junto, galera. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu, fui!